Recebi tua mensagem. O que está vendo? Talvez tenhamos ido longe demais em descreditar Robespierre. O que aconteceu? Ele foi preso. O quê? Aparentemente, ele fez ameaças vagas sobre um expurgo contra inimigos do Estado e o comitê se virou contra ele. Estão levando ele para a prisão de Luxemburgo. Ele deverá ser executado de manhã. Então é melhor chegarmos até ele antes. Muito bem, fala galera, aqui é o Hiro, estamos de volta com mais um vídeo, dessa vez Assassin's Creed Unity, continuando pro final. Deixa eu comprar consumíveis. Eu vou explicar algumas coisinhas rapidinhas. Eu gravei o final já e deu um pequeno problema com o vídeo, então eu tô gravando de novo. Então só pra reafirmar isso daí. Vai ser, acho que, mais rápido agora, né? Já que eu sei mais ou menos o que fazer, em tese, né? Então eu gravei toda a DLC do Dead Kings, né? Acho que é assim que fala. Então vocês podem ver que tem alguma coisa diferente. Tá, porra! Oh my god. O que aconteceu? Ele foi preso. O quê? Aparentemente, beleza. Ele fez ameaça. Deixa eu só me organizar aqui. Inimigos do estado. Registro progresso, personalização de personagem. Nessa DLC Dead Kings a gente consegue algumas coisas novas, uma arma nova. Então eu vou mudar a arma de novo, tá? Vou colocar a arma de uma mão. Vou colocar lá a última espada mesmo. E a pistola. Era essa daqui? Era essa. A pistola já tá aí, né? Beleza. Bom, salvou as configurações aí. Então tá de boa. Essa daqui é a roupa do final, tá? Então é a roupa do final do jogo e que eu usei nas gravações da DLC. Eita, bugou. Então peço desculpas aí por já ser meio que um spoilerzinho da roupa final que a gente ganha. Mas acho que tá bom, né? Pelo menos a gente testa ela aqui. Apesar de que, novamente, eu jogo a DLC com ela. Droga, se nós perdemos. Não vamos entrar em pânico ainda. Talvez encontremos algum sinal do que aconteceu aqui. Muito bem. Acho que tinha um cara pra falar aqui. Não podemos perdê-lo. Tá bom. Ok, ali. Vamos falar com ele aqui. Elise! O que aconteceu aqui? Fomos emboscados. Tropas da Comuna de Paris nos atacaram no caminho. Tentavam libertar os prisioneiros. Levaram o Robespierre? Não tenho certeza. A luta me separou deles. Eles ficaram para trás, por ali. Ah. Obrigado. Vá procurar um médico. Ah. Se ele ainda estiver sob custódia, será levado para a prisão de Luxemburgo. Ou então precisarão se esconder em algum lugar por perto. Não irão muito longe, com meia cidade atrás de Robespierre. Eu verifico a prisão. Tu segues as revoltas, vê se encontras um rastro. Certo. Muito bem. Encontre Robespierre. E vamos deixar passar ali. Vamos vir pra cá. Falar com esses personagens amarelados. Muito bem, foram por aqui, então ativo de novo. Ali. Robespierre. Lá embaixo! Muito bem.
Corre atrás dele aí. Guarda aqui, safado. Nossa, o cara é o Andas. É o The Flash. É o Corres e Corres todo dia, o dia todo. Parado, aí. Graças muito a bem. Deus, você conseguiu, senhor. A comuna te apoia. Obrigado, sargento. Tua lealdade te favorece. É melhor entrar, senhor. Cara olhando pra tudo que é lá. Sim, é claro. Eu coloco-me em tuas mãos capazes. Você tá falando, né? Fica informado de que a comuna de Paris possui ações pela proteção do criminoso. Muito bem. Vamos lá. Deixa eu ver. Soldados sob comando da Convenção Nacional foram enviados para capturar o traidor Robespierre e seus seguidores. Sou um homem bom. São aconselhados a permanecer enquanto a justiça é executada. Se informado ainda que o cidadão Robespierre, o cidadão Henriot e todos os seus aliados foram declarados fora da lei. Qualquer cidadão descoberto auxiliando esses criminosos. Ovelha covarde! Eu te tosquearei! Deres com a bateria! Muito bem, temos que acabar com os caras em cima. Espera, cidadão! Te encontrei! Estão caindo bem. Pra ficar mais fácil. Espera aí! Não pode se esconder, imbecil! Peguei-te! És uma piada, cachorro! Cachorro não! Que cachorro o quê? Eu não sou cachorro não! Que isso, cara? Que agressividade com a minha pessoa! Logo eu! Eu era um jovem aventureiro! Até levar uma flechada no joelho! Muito bem, vamos para cá. Então, se quiser. Obrigado. Às vezes o cara não quer, né? Tem que ver isso aí também. Ó, ele tá aqui. Lá, lá. Vamos para cá. Lá, lá, lá. Encontrou o que, cara? Muito bem, tem uma dessas janelas que tá aberta, né? Essa daqui. Tem que esperar aquele retardado ali sair. Ou não. Eu te pegarei. Muito bem. Ah, os três caras ali, ó. Dá pra gente pegar aqui quando o outro virar. Quando o grandão virar. Ele vira de novo. Lá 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 lá. La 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 la. Beleza. Fatiou, passou. Maldito seja. Eu chamei Germain horas atrás. Merda. Germain me avisou sobre ti. És um deles, não é? Um assassino. Não mais. Onde está a Germã? Elise? Não temos muito tempo. Onde está a Germã? Eu nunca direi. Então escreva. O templo. Eu devia saber.
Espero que aproveites a justiça revolucionária, Missy. Recaio! Muito bem, então, memória concluída. Beleza. Vamos nos separar. Eu não sei se... Isso reduz as chances de sermos pegos. Acho que tens razão. Nos encontramos lá dentro. Se puderes pegar Germain, aproveita. Germain montou uma bela fortaleza. Não estou vendo nenhum ponto fraco. Ainda, né? Não é assim também. Beleza, então. Assassine Germain. Vamos lá. Essa é a missão final, guys. Então, vamos descer aqui já. E não tem onde cair aqui, né? Não. E vamos comprar as coisas aí que a gente tem que comprar. Né? Abastecer aí. Eu acho que eu não vou usar muita coisa, afinal eu já sei mais ou menos onde os o caminho a seguir, né? Mas é sempre bom ter bastante recurso para poder atacar o fuera-se. Bom, vamos lá, tem que subir as barraquinhas aqui. Acho que é mais fácil. Eu acho que não. Eu estava de patrulha na torre ontem. Putz, comecei errado. Eu adoraria acabar com a tua raça de merda. Muito bem. Aí está. Mostra-te, eu sei que estás aí. Acho que a gente já fica anônimo já. Beleza. É, ele tá ali. Temos que entrar ali. Deixa eu ver um jeito de subir aqui. Dá pra subir por aqui mesmo. Temos alguns desafios que a gente pode fazer, né? Derrubar os sinos e tal. Eu fiz isso na outra gravatina, mas como ficou pra trás, eu vou me ater a finalizar rápido aqui. Tá. Infelizmente, gravando pela primeira vez é sempre melhor, né, cara? A reação é sempre única, né? Então não tem muito o que fazer. Vamos, vamos, vamos. Cidadão, parado aí! Aí está! Muito bem. Vamos lá.
Beleza. Ei, espera um momento. O certo é limpar todos que tá aqui próximo, pelo menos. Pra não ter perigo de alguém atirar na gente. Aí tem mais um ali. Parado aí! É, tu! Muito bem. Aqui limpou. Aí tem... tem duas entradas aqui, ó. Essa e aquela. Se eu não me engano, a gente vai pra baixo. Agora eu não tenho certeza. Ou as duas levam pra baixo? Não, tem uma que leva pra cima. Eu acho que é pra baixo mesmo. Eu não lembro porque teve... porque eu fui dos dois lados. Eu limpei uma área aqui e eu acho que eu fui pra cima uma vez. Também. Que raios foi isso? Maldito. Ok, ali ó. Ele tem como arrombar. Mas acho que é só pra pegar o baú mesmo, né? Opa! É nada. Ok. Beleza. Só pra pegar esse baúzinho mesmo. É que tem mais, né? No último. Tá bom. Os que a gente não pega é... na... que a gente não pegou na campanha, quando a gente repete missão e ele fica lá, a gente pega de novo. Ele conta no mundo aberto, se eu não me engano, tá? Porque tipo assim, é como se fosse o sistema de repetição de missão do GTA V, saca? É, pra quem já usou o sistema de repetição de missão no GTA V, você vai lá no menu, depois que você fez qualquer missão, vai estar lá repetir a mesma missão para você conseguir uma pontuação maior e tal. Aqui é a mesma coisa, só que é pra fazer os objetivos. Era aqui. E aí revela a arma que ele tava guardando. O que diabos foi isso? Então, o assassino pródigo retorna. A abordagem... Como? O quê? É, beleza. Temos que voltar ali de novo, lá pra baixo. Então, basicamente... aqui também funciona do mesmo jeito que o GTA V, né? Existe um menu lá mostrando as sequências e você vai e repete sequência, e daí dentro da sequência tem missões. Aí você vai repetir apenas a missão ou repetir a sequência inteira. No caso seria tipo o capítulo, né? E eu achei muito interessante isso daí e salvou muito a minha vida. Cidadão, para daí. Porque se não fosse esse menu, eu teria me lascado todo aqui. Porque... eu não, obviamente eu não queria ter que repetir o jogo inteiro, né? Eu até tentei procurar algum recuperador de arquivo. Mas nunca dá certo, né? Essas paradas de recuperar arquivo nunca dá certo. Pegaio! Não me despistarás, cão!
E não foi diferente agora. Realmente não deu certo. Então, quando eu vi que não ia funcionar mesmo, acabei abandonando e baixei de novo. Eu sabia que tinha já o sistema de repetição de missão, só que eu já tinha excluído o jogo, então o que eu tive que baixar aqui? De novo. Irmã arranjou um tipo de arma. Nunca vi igual antes. Ele foi... Bom, vamos lá, assistir a cutscene aí. Elise! Mademoiselle de la Serre também. Que bela reunião. Fica escondida. Mantém ele falando. Achaste que esse dia jamais. Muito bem. Enquanto ela mantém ele ocupado. Aí. A gente vem aqui nos cantos. Sobe. Ele tem um sistema nessa arma que revela onde é que os. Que o. Que a pessoa tá. Mas mais inteligente. Isso nunca foi por poder. Sempre foi. O certo é ir por cima. É que eu caí ali e aproveitei a deixa, né? Ai, não te ensinou nada? Te peguei. Nossa ordem foi corrompida. Tão obcecados pela busca por poder. Vamos lá. De novo. Nossa, velho. Eu te mato. Para de... Ou não. Para de cair embaixo, cara. Você é burro. Eu tô querendo me jogar em cima do bagulho. Vamos lá. Não é difícil, é só que esse cara. Olha quem fala. O Arnon não quer pular onde eu quero. Aí. Mais um pouco da vida. É por isso que é bom vir com essa. Com essas curas excessivas. Pra você não. Não tem jeito de perder mesmo. Vai ter que repetir a missão inteira. É chatinha. Ó, você vê que ele me achou ali, então ele solta meio que um raio na onde eu tô. Ó, voltou meio que pra lá. Sempre que ele fala essas palavras aí, ó. Esconde-te quanto quiseres, blá blá blá. Ele joga. Quer dizer que ele vai procurar a gente e vai jogar um raio onde a gente tiver. E achas que isso resultará em algo? Após a revolução, a ordem irá se adaptar. A escuridão não pode proteger-te. Vamos lá. Só mais uma vez agora. Ele consegue até dar teleporte, cara. Eu não sei se é exatamente assim que tem que fazer, tá ligado? Tipo assim, se dá pra ir por baixo ali, bababá, ficar se escondendo. Provavelmente deve durar. Deve demorar mais. Porque do jeito que eu faço assim, desse jeito aqui, deu certo. É. Todas as vezes. E foi muito útil. Sai! Isso não muda. Vai, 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 vai. Meu Deus! Vamos ter que pegá-lo juntos. Não fará diferença. Bom. Ele está fugindo. Calma, estou quase ali. Eu posso pegá-lo. Não podes, não sozinho.
Espera por mim! Desculpa-me. Elise! Bravo. Mataste o vilão. Foi assim que ilustraste essa pequena peça de moral em tua mente, não é? Eu não estou realmente aqui. E tampouco ali. No momento, estou sangrando até a morte no chão do templo. Mas parece que o pai da compreensão decidiu nos dar esse momento para conversar. Ah, uma de minhas preferidas. Eu não entendi as visões que assombravam minha mente. Grandes torres douradas, cidades brilhando como a prata. Pensei que estava ficando louco. Então encontrei este lugar. O cofre de Jacques de Molay. Através de seus textos, eu compreendi. Compreendeste o quê? De algum modo, pelos séculos, eu fui conectado ao grão-mestre de Molay. Fui escolhido para expurgar a ordem da decadência e corrupção que haviam se instalado. Para limpar o mundo e restaurá-lo como o pai da compreensão pretendia. Isso parece ter ido muito bem. Profetas raramente são apreciados em seu próprio tempo. Exílio e humilhação me forçaram a reexaminar minhas estratégias. A encontrar novos caminhos para a realização do meu propósito. Não importa o custo. A nova ordem nunca chega sem a destruição da antiga. E se os homens acabarem temendo a liberdade sem entraves, melhor ainda. O breve gosto do caos os lembra porque eles anseiam pela obediência. Parece que é aqui que nos separamos. Pensa nisso. A marcha do progresso é lenta, mas é inevitável como uma geleira. Tudo que conseguistes aqui foi retardar o inevitável. Uma morte não pode parar a maré. Talvez não seja a minha mão que guiará a humanidade ao seu devido lugar. Mas será de alguém. Pensa nisso quando lembrar-te dela.
Muito bem. Bom, então esse foi o Assassin's Creed Syndicate. Eu tive que fazer uma gambiarra para rejogar as missões finais. Já tava tudo gravado e tal, deu um problema e tal, mas enfim, passou. Foi um jogo que eu gostei muito, mas tem problemas, né? É um jogo que acho que até pela mobilidade do jogo ser tão boa e tal, infelizmente acabou tendo esses problemas de gameplay. Em alguns momentos a gente passou um pouco de raiva, né? Momentos que você tem que pular em alguma coisa e ele acaba não respondendo, tudo mais. Isso daí eu acho que é até normal do Assassin's Creed. Todo Assassin's Creed que eu me lembre, ou pelo menos a maioria, tem esses problemas na gameplay, assim, técnicos, né? Que acabam tendo que ter para o jogo parecer tão fluido, na maioria das vezes, né? Eu digo em termos de game de escalada, né, na gameplay, né? É disso que eu tô falando. Então, alguns momentos acabam meio que bugando a sua mente ou o seu personagem, né? Foi um jogo meio conturbado, que a gente deu uma parada aqui, uma série meio conturbada, a gente parou e voltou. Né, assim, isso daí já é meio que normal aqui no canal, né? Quando o jogo é muito bom, geralmente eu continuo até o fim rápido demais. É um jogo que te prende muito, né? Às vezes o jogo, ou é porque eu já joguei alguma vez, então talvez não te prende tanto, ou porque realmente eu tô jogando um jogo melhor que o outro e acabo a outra série ficando meio empacada, né? Não que realmente o jogo não seja bom, né? Eu acho que o que me deu mais vontade de jogar esse jogo foram os gráficos mesmo. Sei que eu sempre falo que eu não ligo muito para gráfico nos jogos, né? Geralmente eu jogo o jogo pela diversão que o jogo me dá. Mas é claro, gráficos lindos são sempre vantajosos também, né? Mas não adianta ter só gráfico. Então assim, eu já tinha jogado Syndicate, né? Gostei demais do Syndicate. Tem uma mecânica muito legal, uma gameplay bem divertida e um pouco diferente do Unity, né? O Unity eu sinto que ele é mais capado do que o Syndicate, mas eu acho que eles estavam testando coisas novas também, né? Depois do problema que teve no lançamento do Unity, né? Nada melhor do que rever algumas paradas, alguns conceitos do jogo. Então, a gente sabe que o Assassin's Creed Unity no lançamento teve bastante bugs, né? Nas cinemáticas, principalmente bugs cinemáticas, não muito de gameplay não. Mas isso foi aparentemente resolvido, não tivemos nenhum bug, pelo que eu me lembre, visual. E como eu disse, aquelas partes de flicada também, como eu estava dizendo, em algumas partes que a gente jogou na série eu vivia dizendo isso, né? O jogo tem alguns problemas de stutter lag. Não sei por que eles não conseguiram arrumar até hoje ou não quiseram arrumar, mas os principais bugs, que são os visuais, eles arrumaram, né? Então, teve muita gente que teve esse problema. Eu não joguei no lançamento, eu não tive esse problema, joguei agora, né? Mas foi um jogo que eu gostei de ter jogado, porque eu já zerei alguns Assassin's Creed na vida. Eu joguei o Syndicate, que eu zerei. Zerei a DLC do Syndicate, muito boa também, tem aqui no canal do Jack the Ripper, né? E joguei também o Assassin's Creed 1 e 2, zerei os dois. E eu quero jogar mais, eu quero jogar todos que eu puder aqui no canal também. Quero trazer ainda o 1 e o 2, tá? É que o 1 não tem legenda. Ele não tem, não é que ele não tem legenda em português, ele não tem legenda, né? O jogo, se não me engano, até tem alguma tradução, não lembro agora exatamente, mas o jogo não tem legenda, né? O primeiro jogo não tinha legenda, então eu não sei se eu vou legendar, não sei se eu vou só jogar mesmo, né? Eu vou ver o que eu vou fazer da vida. E tem muita penca de jogo, que eu ainda tenho que jogar, que eu ainda quero jogar, tanto Saga como jogos
variados, né? E eu não me arrependo de jogar o Unity, né? Paguei barato, aliás, né? Paguei muito barato hoje em dia, né? O jogo tá bem baratinho. E não acho que foi tempo perdido. A Dead Kings tá aí no canal também, tá sendo postado, acho que junto com o final aqui, ou até antes desse final, tá saindo a primeira parte do Dead Kings, DLC desse Assassin's Creed. Então, quem quiser dar uma olhada também, tá bem legal a DLC, tá? Eu achei bem interessante, achei que ia ser uma DLC pequena, mas foi bem interessante. É, eu não sei se ela saiu depois dos bugs, assim, tipo, pra tentar, o que eu digo depois, eu digo pra tentar consertar um pouco, como se fosse um pedido de desculpa, sabe? Ou se eles já tinham intenção de lançar ela mesmo, saca? É, então é isso, eu fiz uma postagem no canal lá na aba discussão, falando sobre as gameplays paradas e tal, as séries paradas do canal, que eu pretendo voltar, algumas outras eu pretendo cancelar de vez, então tá lá no canal, quem quiser dar uma olhada lá, uma lida lá, fica à vontade. Beleza, então essa foi mais ou menos a minha opinião sobre o jogo, né? A história é muito boa, é legal, é boa, não muito boa, mas é boa. Gostei muito dos momentos que a gente tem de sair do modo da história principal e dar um, vamos dizer assim, um olé na Matrix, que é aqueles momentos que a gente sai e vai para Paris mais foi na Segunda Guerra, acho que foi, né? E a gente experimenta algumas coisas diferentes, como por exemplo atirar, né, com a arma da Segunda Guerra nos aviõezinhos lá, muito legal. Até falei, né, acho que seria bem legal ter um Assassin's Creed com essa temática de Segunda Guerra, seria muito legal, velho. E é isso, né? Esses momentos foram bem legais. Os momentos do modo campanha também foram bem legais. Algumas side missions não podem ser realizadas com a dificuldade logo de início. O jogo é todo aberto, então eu pensava que dava para realizar todas as side missions logo de início se eu quisesse. Todo aberto no sentido de todas as side missions são entregues na sua cara, você vai lá e faz, só que elas são separadas por níveis, mas você pode fazer a mais difícil logo de cara se você quiser. Então foi isso que acabou me frustrando um pouquinho e tirando um pouco meu interesse do jogo. Então eu fico até a dica para quem quiser. Geralmente eu não falo para fazer isso, geralmente eu gosto de fazer todas as side missions e depois acabar o jogo, mas eu vou falar aqui: aproveita o modo história e depois faz as side missions, se você é o tipo de cara que se compromete a fazer as side missions. Se você for que nem eu, que acaba o jogo, se você acaba o jogo e acaba não querendo mais saber do jogo, então não faz. Eu sou assim, eu prefiro fazer as side missions primeiro, porque depois eu perco um pouco de interesse no jogo, depois que eu zero. Então eu sinto, sabe, que acabou de vez. Então eu prefiro geralmente fazer as side missions antes de acabar o jogo. Beleza? Então, pra resumir, é um jogo bom, vale a pena ser jogado, principalmente pelo preço atual. O jogo tá barato, qualquer promoçãozinha vocês pegam ainda mais barato. O modo história é legal, o gráfico é bonito, só tem essas frustraçãozinhas um pouco na gameplay. Eu sofri com o stutter lag, talvez vocês não sofram, mas a performance do jogo tá boa. Beleza? Um grande abraço a todos, até a próxima série. Valeu, falou, fui. Boa, meu amor. Escrevo-te isso enquanto dormes. Se a luz te acordar, terei que explicar algumas coisas. Mas neste momento, tu dormes pacificamente. Amanhã é o dia, parece. A culminação de 5 longos anos. Nosso momento de vingança. Então por que não consigo acalmar essa parte de mim que teme que, no momento crucial, tu hesitarás? Temo que tu amaste meu pai menos que eu? Ou duvido da tua determinação de desferir o golpe final? Acredito que não.
Acho que temo que tu já perdeste tanto que não suportarias perder mais nada. Acho que tu deixarias Germain governar a França se pensasses que isso me salvaria. Tu já me viste precisando ser salva? Já tivesse motivo para pensar que eu aceitaria isso se tu oferecesses? Meu destino é só meu. Minha escolha é só minha. Se de alguma forma nós dois retornarmos disso, eu queimarei esta carta. Se estiveres lendo isso agora, quer dizer que tomei minha decisão no templo. Saibas que a tomei feliz. E não carregues o peso disso contigo. Fique em paz, meu amor. E trilhe o caminho que desejares. Com todo o meu amor. Elise.